muito bem-vindos mais uma vez ao encontro dos portugueses e ao encontro da Fundação Francisco Manuel dos Santos, que está a celebrar os 10 anos com uma agenda muito intensa e preenchida. Este é o terceiro encontro do ano, aqui a TVI se associa mais uma vez, de resto como faz desde o início destes encontros da Fundação. Hoje vamos debater, refletir, ouvir ideias sobre a ética. E sobre a política e sobre a democracia. Vamos conhecer um estudo que nos dará um olhar atualizado sobre como é que os cidadãos encaram as instituições democráticas, como é que encaram a Europa e em Portugal e também nos países do Sul. Aqueles que, em alguma terminologia, ficaram conhecidos como PIGS. No fim da tarde vamos assistir a um debate entre dois dos maiores pensadores e filósofos da atualidade, pessoas que têm um entendimento distinto sobre o caminho da humanidade, sobre as tendências atuais que se desenham para o ser humano, para a democracia, para a economia e, portanto, havendo aqui também seguramente um confronto entre ideias diferentes de certo e errado. Talvez, no limite e de uma forma muito simples, a ética seja apenas isso. O que está certo e o que está errado. Parece fácil. Recordo então que este é já o terceiro encontro deste ano organizado pela Fundação. Em fevereiro debatemos o papel da mulher na sociedade portuguesa com um estudo que apresentou um retrato inédito do que é ser mulher em Portugal hoje. Depois, em abril, com alguma polémica, foi apresentado um estudo e um debate sobre o futuro da segurança social em Portugal. E temos agora este, uma interrogação sobre ética e valores, 6 dias depois das eleições menos participadas de sempre no país. O ponto de partida é, no entanto, a mensagem do Presidente do Conselho de Administração da Fundação Francisco Manuel dos Santos, o Dr. Jaime Gama, que peço que suba ao palco. Queria cumprimentar-vos a todos, agradecer a vossa presença em nome da Fundação Francisco Manuel dos Santos e sublinhar que esta nossa terceira conferência é um marco importante na comemoração do nosso 10º aniversário. A primeira foi sobre a mulher portuguesa, a segunda sobre segurança social, a próxima será sobre o planeta, em conjunto com a Fundação Oceano Azul, e a última será sobre o universo, desde as partículas subatómicas até aos limites, aos horizontes do cosmos, portanto, até aos próprios buracos negros. Esta conferência tem por tema ética, valores e política, um tema de sempre, mas também um tema atual, e compõe-se de duas partes. Numa primeira, uma equipa de universitários portugueses, dirigida pelo professor Tiago Fernandes, da Universidade Nova de Lisboa, vai analisar o impacto nos países da Europa do Sul e a comparação entre os 5 países da Europa do Sul de critérios que permitem avaliar o sistema político, avaliar a adesão ou não adesão às instituições e aos seus suportes por parte dos cidadãos, as instituições nacionais e as instituições europeias estarão aí em apreciação, bem como a identidade e também a própria forma de participar na vida política e o empenho nessa mesma participação. É um estudo datado, cobre um período vasto, mas tem uma área temporal de cobertura, e é preciso que isso também seja destacado, insere-se num estudo geral, que é um observatório conduzido e dirigido pela Universidade de Gotemburgo, em que participam várias universidades e institutos europeus e não
europeus e que tem uma reputação muito consolidada. Numa segunda parte, vamos ter dois pensadores muito em evidência na atualidade, um que se tem debruçado sobre a reconstituição de uma ética na sociedade liberal, é um tema de grande atualidade e ele tem-se constituído no mundo inteiro, Michael Sandel, e também na Universidade de Harvard, como uma espécie de diretor espiritual contemporâneo, se é que isso se pode dizer, tem muitos seguidores, tem muitos acompanhantes e, portanto, tem sabido criar um espaço de discussão muito profunda que as suas aulas e conferências retransmitidas pelos sistemas digitais têm projetado no mundo inteiro. O outro é originário da epistemologia, da teoria do conhecimento, teoria do conhecimento científico e filosófico, e que tem, por virtude dessa sua empatia com o conhecimento, transposto uma síntese de avaliação sobre o mundo atual, baseada nos méritos da razão. Ele é um neo-iluminista. Ele tem como ponto de partida, seguramente, o famoso texto de Kant, Was ist das Aufklärung, que marcou a filosofia contemporânea como parâmetro para a gênese de uma reconfiguração da ética fundada em valores humanos, de uma ética autónoma versus morais heterónomas, e, portanto, é um filósofo que na contemporaneidade vem reafirmar os valores da razão, os valores do pensamento, os valores humanistas na atualidade, prefigurando uma posição antideclinista, ou seja, ele vem afirmar que o mundo contemporâneo, porventura, não é tão mau como aquilo que os mais céticos repetem que ele é. São visões não antagónicas, mas complementares, que seguramente terão o mérito do vosso julgamento próprio, do vosso pensamento próprio, da vossa crítica, da vossa análise e da vossa participação no debate, porque a Fundação, quer no primeiro estudo, quer nos dois grandes autores que vai apresentar, a Fundação não toma posição secundando os estudos ou os autores quanto às suas ideias. A Fundação pretende contribuir com a chamada destas vozes e destes trabalhos credíveis para que todos nós possamos, através do debate livre, responsável, credenciado, formar o nosso próprio pensamento e a nossa própria vontade. Muito obrigado por terem comparecido e sejam não só participativos, como criticamente participativos em relação às iniciativas da Fundação Francisco Manuel dos Santos, que muito se orgulha de contribuir por esta forma para a formação de um pensamento mais responsável, cada vez mais responsável, porque necessário na sociedade portuguesa. Muito obrigado a todos.